hoje eu vim trazer para vocês um passo a passo de um porta-copos e um suplá natalino, tá bom? É bem fácil de fazer, simples. Ó, eu coloquei um enfeitezinho aqui que eu gostei e depois vou colocar também no porta-copos, tá bom? Então vamos começar. Eu vou começar pelo porta-copos. Eu vou estar usando a linha verde, restinhos de linha vermelha, que é só para fazer o cadarço, e no cadarço eu coloquei essa linhazinha aqui para dar um brilhozinho, ó, tá? Mas aí, se você quiser colocar. Então vamos começar. Eu vou começar com o fio verde. Eu vou fazer o círculo mágico. E aqui dentro eu vou fazer 12 pontos altos. Duas, três correntinhas. Vou dar uma correntinha a mais, que vai ser a separação do nosso trabalho. E vou aqui dentro fazer um ponto alto. Uma correntinha e um ponto alto, sempre separado por uma correntinha, tá bom? Um ponto alto, uma correntinha de separação. Assim vamos trabalhar até ter 12 pontos altos, tá? Contando com essas três correntinhas que nós começamos, tá bom? Agora aqui, meninas, ó, já estou com os 12 pontos altos aqui. Eu esqueci de falar para vocês, mas a agulha é 1.75, tá? E a linha compatível com a agulha. Se caso você quiser fazer com a linha mais grossa, aí você ajusta a espessura da agulha, tá bom? Então aqui eu fechei na minha terceira correntinha, tá? Daqueles três, das três correntinhas que nós subimos. Vou vir aqui para dentro desse intervalozinho de uma correntinha. Agora aqui eu vou trabalhar, ó, uma, duas, três correntinhas. Vou dar laçada na agulha e no mesmo intervalo vou fazer um ponto alto. Uma correntinha de separação, laçada na agulha e no próximo intervalo, dois pontos altos. Ó, um, dois pontos altos. Uma corrente de separação, no próximo intervalo, ó, daquela uma correntinha, dois pontos altos. Uma correntinha, no próximo intervalo, dois pontos altos. Então, essa volta vai ser toda assim. Uma correntinha, e nesse intervalozinho desse espaço de uma correntinha, né, aqui, vamos colocar dois pontos altos. Então, vou terminar minha carreira aqui e já volto pra gente tá indo pra próxima carreira, tá bom? Então, meninas, aqui eu fiz, ó, a carreirinha com três pontos altos e uma correntinha e fiz a de quatro pontos altos e uma correntinha, tá bom? Então, aqui eu já dei minha uma correntinha de separação, vou contar uma, duas, três e na terceira eu vou fechar com ponto baixíssimo. Vou caminhar com ponto baixíssimo por todas as os pontos altos, tá? Até chegar aqui no intervalo. Sempre vai ser assim, tá, meninas? Em todas as carreiras. Vou subir três correntinhas, vou fazer um ponto alto, vou dar uma corrente de separação e aqui dentro, no mesmo intervalo, vou fazer mais dois pontos altos. Então, vão ficar quatro pontos altos no mesmo intervalo, sendo que separado por uma correntinha, tá bom? Aqui vou fazer mais uma correntinha de separação e no próximo intervalo, um ponto alto,
dois pontos altos, uma corrente de separação e novamente aqui dentro do mesmo intervalo, mais dois pontos altos. Essa carreira então vai ser assim, ó, uma corrente de separação, um ponto alto, dois pontos altos, uma corrente de separação e novamente no mesmo intervalo, dois pontos altos, tá bom? Então, eu vou terminar minha carreirinha aqui e volto. Então, meninas, aqui já terminei minha carreira, ó, tá? Já dei uma correntinha de separação, vou contar aqui, uma, duas, três, e na terceira correntinha eu vou fechar com um ponto baixíssimo. Vou caminhar para o próximo ponto com um ponto baixíssimo até chegar aqui dentro do intervalozinho, ó. Agora nós vamos trabalhar aqui, ó, dentro desse lequezinho, tá? Eu vou subir uma, duas, três correntinhas e aqui dentro mais um ponto alto. Aqui vou fazer uma corrente de separação e vou vir para esse intervalozinho, ó, entre um leque e outro, e vou fazer dois pontos altos. Uma corrente de separação e aqui dentro, ó, do leque, dois pontos altos. Um, dois. Uma corrente de separação e no intervalo, dois pontos altos. Um, dois. Então, essa carreira nós vamos trabalhar tanto dentro do lequezinho, ó, quanto no espaçozinho, tá? Vamos fazer sempre uma corrente de separação e dois pontos altos, tá? Em toda a volta. Então, eu vou terminar o meu aqui e volto pra gente tá fazendo a nossa penúltima carreira, tá bom? Aí, aqui também, meninas, se vocês quiserem fazer maior ou menor, tá? De repente, vocês estão trabalhando com a linha mais grossa e você quer diminuir. Então, eu vou voltar aqui para explicar para vocês o que que tem que ser feito para dar certinho a última carreira do acabamento, tá bom? Vou terminar aqui e já volto. Aqui, meninas, então, terminei, tá? Dei uma correntinha de separação e vou fechar na terceira correntinha. Vou caminhar com ponto baixíssimo até chegar no intervalozinho aqui. Então, olha só o que que eu vou explicar para vocês. Aqui a gente já vai fazer essas alcinhas aqui, ó, pra gente estar fazendo esse acabamento. Então, o que que acontece? A gente tem que ter um número par de alcinhas, porque senão chegar no final vai dar errado, tá bom? Pra fechar. Então, o que que a gente vai fazer? Eu vou deixar aqui, ó, esse aqui marcando como esse ponto aqui. Vou deixar minha agulha aqui pra gente tá contando. Você vai contar como se fosse a alcinha daqui pra cá, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Então, deu o número 24. Então, isso é, quer dizer que vai dar certinho. Se por acaso deu 25, você faz ou mais uma carreira ou você diminui uma carreira, tá bom? Tem que dar o número par. Aí, aqui vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco. Vou prender aqui. No próximo intervalozinho, ó. Novamente, um, dois, três, quatro, cinco. Se vocês também quiserem, em vez de contar assim, fazer todas as alcinhas, que é mais fácil pra desmanchar também no caso, né? Se não der o par, você pode fazer, tá?
que é melhor você contar enquanto tiver com a correntinha do que depois que você tiver preenchido assim e tiver que desmanchar, tá bom? Então vamos lá, uma, duas, três, quatro, cinco. Eu vou prender no próximo intervalo. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou prender aqui. Então assim eu vou trabalhar por toda a volta. Vou terminar o meu aqui e já volto. Então, meninos, aqui ó, já fiz toda a minha volta, ó. Vou contar pra vocês, tá? Aqui eu deixei já as cinco correntinhas que eu vou estar fechando aqui depois, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Com essa que eu vou fechar agora, que vai ser 24. Aí eu vou vir aqui onde eu fiz esse ponto baixíssimo, ó, e vou unir aqui com o ponto baixíssimo também. Tá? Então, eu fiquei com 24 alcinhas dessa aqui. Se você tá trabalhando com a mesma espessura, então vai dar certinho, tá bom? Aqui agora eu vou caminhar aqui, ó, para dentro da minha alcinha. Vou pegar aqui nessa terceira correntinha aqui e vou fazer um ponto baixíssimo, só para ele ficar ao meio, tá? Vou dar a laçada na agulha e vou vir para o próximo. Para a próxima alcinha, ó, e vou fazer oito pontos altos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito pontos altos aqui dentro dessa alcinha, tá? Vou vir na próxima alcinha e vou fechar um ponto baixo, laçada na agulha, e na próxima alcinha, oito pontos altos, ó. Opa, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos altos. Venho na próxima corrente e faço um ponto baixo. Então, vai ficar assim, tá? Toda a nossa volta. Uma corrente, uma alcinha, você vai prender com um ponto baixo. Na próxima, você vai fazer oito pontos altos, tá bom? Ó, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Venho na próxima corrente, faço um ponto baixo. Tá, meninas? Então vai ser assim. Eu vou terminar a minha e já volto para estar mostrando para vocês como faz o cadarcinho, se você quiser colocar no porta-copos também, tá bom? Então, meninas, já com nossa porta-copos finalizado, já arrematei os fios, tá? Cheguei aqui, ó, no último aqui, dei um ponto baixíssimo onde eu tinha começado e arrematei o fio. Agora, se você quiser fazer para estar fazendo o conjuntinho com esse arremate que eu fiz aqui no porta-copos, nós vamos fazer assim: vou pegar um fio do vermelho e vou trabalhar junto esse fio brilhoso dourado, tá? Para dar um brilhozinho. Então, eu coloquei junto, ó, com o vermelho, tá? Ó, um fio de cada e apenas fiz correntinhas, ó, trabalhando os dois juntos, que dá esse brilhozinho, ó, tá?
Eu não sei o nome desse fiozinho, eu já tinha ele aqui, então achei que ficou bonitinho, mas em armarinhos vocês acham, tá? Ó, e assim vai dando um brilhozinho na nossa linha, tá? Ó, e fui fazendo correntinhas até obter um tamanho que eu achei que dava para colocar ali. Eu vou fazer as correntinhas aqui e volto para estar colocando o cadarcinho no lugar, tá bom? Aí aqui, meninos, nós vamos pegar o cadarço e passar aqui nessa última carreirinha de pontos altos, desses dois pontos altos. Vamos passar por toda a volta até chegar uma pontinha com a outra para poder colocar o lacinho. Eu vou terminar de passar o meu aqui e já volto. Então, meninas, aqui terminei de passar, olha as minhas correntinhas. Cheguei aqui ao final, dei o lacinho, tá? Pra tá fazendo assim o joguinho do suplá e do porta-copos, tá? Então, meninas, aqui também tem a opção de, na época de Natal, você pode estar usando com essa correntinha, né? Que nós fizemos com o brilho. E quando você quiser tá usando também sem as correntinhas, fica como se fosse outro jogo, tá bom? Então, é isso. O nosso vídeo de hoje vai ser do porta-copos, tá? Natalino. E o próximo vídeo eu vou estar fazendo com vocês o suplá, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, se inscreva no canal e deixe seu joinha lá pra mim. E até o próximo vídeo. Beijos.